Passeada aqui com o dog na rua para tirar ele do ambiente, né? E ele baixar um pouquinho também a adrenalina. Então, pessoal, tô dando uma volta com o dog aqui na rua. Tá bem de boa, vê uns cachorros ali brigando, correndo, fazendo aquela bagunça toda na rua. Ela até que se manteve controlável, não quis pegar os cachorros, mas mesmo assim se beirar, você sabe que pode acontecer, né? E tem que sair com o dog, não tem jeito. Tem que sair com o dog pra se sentir bem à vontade. Vai pagar o velho no meio da rua. E aí? Bom dia? Como é que você tá? Olha o peludinho. Quer fazer um carinho nele? E morre mesmo. Mas vai melhorar, com fé em Deus. Bora, negão, bora, negão. Show! Dei uma passeada com o dog lá fora. Muita gente gostou do cão, mas ninguém pode chegar a pé. Vou ali dar água pra ele. Coloquei ele no fundo um pouco. Ele sair ali do canilzinho para ele poder fazer as necessidades, urinar e tudo. Então tem que ter todo um manejo, porque esse cachorro não pode facilitar, senão ele pega mesmo. O limite, eu coloquei ali, ó, a correntinha não chega bem aqui na grade. Então se eu soltar um cão aqui fora,
e o cão chegar aqui na grade, eles não vão conseguir brigar. Beleza? Vou estar colocando a água aqui com muita cautela, né, para ele não pegar meu braço. Ó. Vou pôr a água ali, ó, um pouco longe dele. Só para ver se ele vai na água. Não foi. Vou puxar o portão aqui um pouquinho só para ele afastar. Vamos ver se ele vai na água. Olha lá. Tá com sede, mas não alcança. Então eu abro aqui novamente e vou chegar mais um pouco pra ele entender que eu tô dando ele água. Isso. Ele tá tomando água, eu vou continuar próximo a ele. Tomando água. Pra ele entender que eu dei ele água. Então, tipo assim, eu não quero o mal dele, entendeu? Ganhar a confiança de um cão velho não é fácil. Então, gente, foi isso daí, né? Mostrando vocês um pouquinho do manejo desse dog. Não é fácil, porque tem gente que acha o seguinte: o cão não tá me latindo aqui agora, quer dizer que eu posso chegar ali e botar a mão nele. Não é bem assim a situação, não. Então tem que tomar muito cuidado mesmo. Levei passear bastante ali fora para ele cansar bastante, né? Que eu tava com bastante energia. E o ruim é o pelo, né? Nesses primeiros dias e tudo, o pelo dele na onde, né, que a gente prendeu ali, ó, prendeu na correntinha, vai embuchar, né, vai danificar o pelo. Mas antes danificar o pelo agora, né, do que o cão ter sido recolhido por alguma outra entidade, por exemplo, né? Então a gente vai estar tentando socializar ele aos poucos, lembrando que é um cão velho, é um cão de 8 anos, né, e teve uma criação extraordinária, solta, brincando, comendo ração, né, excelente. E agora a gente vai estar aí cuidando desse dog. Se alguém quiser apadrinhar, né, esse momento que a gente está cuidando desse dog, fique à vontade, tem aí embaixo o link de ser membro, beleza? Se torne um membro do canal, para a gente estar aí cuidando cada vez mais desse dog e também dos outros também. Inclusive esse pelo aí também, a gente vai ter que cuidar dele bastante, né? Então não é fácil a situação. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um forte abraço, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.